Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar. Está aberta a temporada de Rage em cima dos jogos de futebol. E já vai se inscrevendo no canal, porque esse ano vai ter muita coisa bizarra. Vai ter o Zaro tentando explicar todas as falhas incríveis do game. Vai ter o Mupro falando do tupetinho do Dybala, jogando com seu jogador Brian Marginal na sua cidade Goi, usando cueca de Kanté. Vai ter o Fred Bola Vasquez induzindo as crianças gordas que se espelham nele a comprar FIFA Points e montar times incríveis. Vai ter Crocodilo Game da Crocodilo Games tocando cavaco e fazendo vídeo resposta. Vai ter Bryce perdendo partidas ganhas na Weekend League e entrando no Facebook dos outros pra falar que é milionário. Vai ter o Cacace segurando o jogo covardemente contra o Bryce, comprando o roteador da Cisco e assinando o link dedicado pra ainda assim não conseguir a elite na Weekend League. Vai ter o Fu falando no casaquinho do Guardiola. E vai ter Baltar, como sempre, dando muitos rages sem jogar os jogos desde 2017. E quem está de volta patrocinando o canal é o OneFootball, com uma nova roupagem, com novos ícones, pra você ficar por dentro de todas as falcatruas que rolam no futebol mundial. Já vai baixando o link da descrição. E vamos lá pra esse react incrível, o react mais aguardado do ano. Rodrigo Baltar com FIFA 21. O craque é igual o João 1010, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem, compre já sua licença ou Windows original no site da GVG Mall. Links na descrição. Fala aí pessoal, vamos lá para o nosso react do FIFA 21. Esse ano as esperanças ficam em cima do FIFA. Espero que a Electronic Arts consiga acertar a mão, coisa que, sei lá, eu não acredito que ela vá conseguir, mas eu espero, tenho essa esperança de que um dia a Electronic Arts acerte a mão e a gente volte a ter jogos incríveis como foi o FIFA do FIFA 9 até o FIFA 12, FIFA 13, que foram jogos muito bons. Depois a EA começou a patinar, a gente sabe, a Konami já entregou os pontos esse ano, não vai lançar nada de novo no Pro Evolution Soccer, então a esperança fica em cima do FIFA. Será que o FIFA 21 vai conseguir ser um jogo melhor do que o PES 2020, né? Porque na verdade vai ser isso que a gente vai ter, FIFA 21 e PES 2020. Então vamos lá, dar uma olhada nessa gameplay, nas novas features que o Zaro trouxe pro game. Então pode esperar coisas bizarras, como porra, um rewind na hora do chute que o Rodrigo vai abusar. Eu já tô imaginando o Rodrigo, porra, na online, jogando com a Akuma, porra, chegando lá na cara do gol, errando o gol, que ele não sabe jogar, e voltando para poder fazer o gol de novo. Então vai ter muita bizarrice nesse FIFA, mas a gente espera que seja um grande jogo. Vamos lá! FIFA 21 rewards you for your creativity and control both on and off the ball. O FIFA premia você pelo controle de bola e pelo posicionamento mais inteligente do jogador. Vamos lá, maluco. With more intelligent player positioning, better scoring opportunities and player controlled runs. Já dá pra ver que o posicionamento mesmo é só do jogador que ataca, porque o zagueiro continua lerdão, ó. Ó o zagueirão ali olhando a bola, ó meu zagueiro. Ó meu zagueiro, filho. Ó meu zagueiro aqui, ó, doidão. E o outro que passou ali direto foi marcar quem? Não, marcou certinho ali, só o outro que cabaçou. Novas comemorações incríveis. Caralho, esse aí é o PES, né? Vocês botaram o PES, né? Porra, Electronic Arts, vocês estão uma pica, hein? Vocês estão pegando o PES e botando no trailer do FIFA, cara. Não, essa aí é FIFA mesmo, futebol de rua. Nossa. Drible do Edgar Davids. Até que ficou interessante esse drible, né? Caralho! Não, é uma pica fazer aquilo ali, mas o Van Persie fazia. O Van Persie fazia as skills, o Van Persie era cheio de skill fora do jogo.
Soltava a bola ali no aquecimento, é caralho, era skill pra caralho no jogo, filho. Não fazia porra nenhuma. Nossa senhora. Nossa senhora, o bot do cego. O maluco parece um cego dando bot, ó. Or do it in style with the new skill moves, like the bridge dribble and the ball roll fake, to explode past defenders. And... Caralho, esses dribles do FIFA, mano. Caralho, que drible foi esse? Or do it in style with the new skill moves, like the bridge dribble and the ball roll... Ó, tipo assim, é o drible que dá pra você fazer, né? Só que no FIFA fica tão fácil você fazer os dribles, que caralho, os caras dão essa porra direto, né? Essa porra aqui, cara, eu nunca vi, acho que um drible desse aqui em cima do Marcelo. Foda-se, é futebol, é videogame. Aquele ali ficou maneiro, o drible de letra ficou maneiro. Creative Rooms. Cara, isso daqui, ô Azaro, porra, Azaro. Isso daqui não pode, Azaro. Caralho, quando você vai dar um drible, você dá o drible até o final, cara. Ó, ele vai dar o drible, ele vai botar a bola direito, só que no meio ele volta. Só que não é aquela jogada de porra de Rodrigo Tadei, tá ligado? Que fazia isso. É uma parada mal feita, quer ver? Ele vai tipo virar pra um lado, só que ele volta, ó. Viu? Caralho, não existe, Azaro. Porra, Azaro. Presta atenção no trabalho, meu garoto. Essas paradas que são bizarras. Só que isso aqui, cara, esse tipo de coisa no FIFA serve pra poder facilitar na jogabilidade. Senão os caras ficam duros, igual pro Evolution Soccer, né? Mas, bom, continua, né? Continua. In past seasons, you rely on the AI to make the right runs off the ball. Now you've got more control. Essas bizarrices aqui que eu digo também dos jogadores, ó. Ó. São sempre os mesmos erros, né? Os tempos são outros, os erros os mesmos. Olha só. Ó, primeiro aqui, o Marcelo. Vamos ver se ele vai dar essa bola certinho. É, não, deu certinho. Mas o... Olha aqui. O cara já tá olhando pra lá, ó. Ó, o cara já tá olhando pra lá. E o outro cara tá olhando pra lá. E o outro cara tá olhando pra lá. Também. Sendo que a jogada é toda aqui. Numa jogada dessa, esse aqui, filho, foda-se. Esse aqui também, foda-se. Só que, tipo assim, numa jogada dessa, esse jogador aqui, ele não olha pra lá. Ele vai tá aqui, fechando isso aqui. E o Marcelo vai desistir da jogada, ó. Ó, ele vai parar, ó. Quer ver o Marcelo? Aqui. Olha lá, ele vai andar pra trás. O maior problema do FIFA, cara. O maior problema do FIFA não é bug. Que nego bota, não é drible. O maior problema do FIFA é a movimentação dos jogadores, cara. É o maior problema, é o que mais afasta o FIFA da realidade. E continua, pelo jeito. No Pro Evolution, o jogo é todo bizarro, mas a movimentação, alguns movimentos são tão bonitos que o jogo traz uma, mostra, demonstra uma realidade muito grande. E no FIFA, em nenhum momento isso existe. Em nenhum momento existe realidade no FIFA. Em nada, em nenhuma jogada. No Pro Evolution, a gente ainda tem aqueles lapsos assim, de realidade. Basta você conferir nos gols mais bonitos que aparecem de vez em quando por aqui no canal Rodrigo Baltar, o canal que mais cresce no Brasil. Ó, viu isso aqui, ó? Aquele corte ali foi até bonito, ó. Olha, vai dar um corte, ó. É. Mas você vê a hesitada que o jogador dá aqui, ó. Zagueirão, ó. Ó. Olha lá, olha lá. Ele fica sambando ali. Aí aqui, de novo, ó. Pra facilitar, ó. Ó. Olha o que ele vai fazer. Tá vendo? Os movimentos são cortados no meio, pra que você tenha uma agilidade na jogabilidade. É um jogo arcade, né? É um jogo arcade. Ficou maneiro, a rede ficou maneira, o chute ficou maneiro. Ó, viu o goleiro? Que maneiro, o goleiro ficou maneiro. Tap on the left bumper and a flick of the right stick sends Salah into space before he dispatches the return. Or lock onto one player to take matters into your own hands.
Porra, essas jogadas de primeira são uma foda. Porra. Uma foda, cara. Eu já, qualquer coisa assim, eu já fico pensando que as paradas passam por dentro do jogador, né? E é tipo assim, é aquela porra também, né? Eles estão colocando o lance do jogador ficar mais inteligente pra receber a bola. Só que qual é o grande problema disso? A melhor forma de você jogar jogo de futebol, caralho, é você jogar com 11 contra 11, né? Porque aí não tem essa porra. Porque é o seguinte, olha como é que esse jogador sai, ele dá a bola e sai pra receber. Ele dá a bola e sai pra receber, ó. Deu a bola, vai sair pra receber. O maluco aqui, foda-se, larga a marcação. Ó, ele larga a marcação. E o cara sai. Bom, eu não sei se essa porra aqui tá no mais fácil de todos. Provavelmente, porque estão demonstrando. Deve ser o Zaro. E a gente sabe que o Zaro é igual o Zangado, só joga no easy. Então deve ter sido por causa disso. Ah, é, esse aí é o PES. Esse aqui é o PES. Esse aí é o PES. Ah, Zaro, eu gostei que vocês botaram o PES, hein? Nesse trailer do FIFA, pra demonstrar. Tá vendo? É interessante. Olha só. Vamos lá. O Agüero corre e o cara corre. O Agüero, ele aponta pra frente. Maneiro. Só que, tá vendo? Até aqui o movimento foi maneiríssimo. Ó, maneiro, aqui é maneiro. Só que depois que ele dá a parada, ele dá aquela andada de FIFA. Ele vai parar, aí dá aquela andadinha que é maneiro, né? Ele freia. Aí depois ele dá a bugada do FIFA. O jogador fica mongol, quer ver? Ó, é. Aí é o bracinho. Ah, foi uma pica, cara. Olha lá, o midfielder like Fabinho. Olha a girada que o midfielder like Fabinho dá. Olha lá. O cara dá uma girada, filho. Aí. Aí é maneiro, mané. Agora vai ser uma pica tu passar pela parede de Van Dijk, hein? O melhor zagueiro do mundo. Maneiro, isso aí ficou maneiro, mano. Caralho, natural colisão é uma pica. Vamos ver o natural colisão. Caralho, é jogado do FIFA 20. O cara bateu no outro, caiu. Bateu na massa. Olha o maluco aqui, bateu na massa. Caiu. Vamos ler. And a focus on the fundamentals includes your feedback to unlock creativity in FIFA 21. Switch on new manual headers and send headed shots and passes exactly where you're aiming. Dispatch the ball into space for your teammate to run onto with more effective long. Caralho, esses passes do FIFA são uma pica, cara. De vez em quando eu entro lá na live do Kakassi pra ver ele reclamando que o jogo não tá liso. Aí, esses passes aqui em profundidade, caralho, são uma foda, maluco. Sempre tem aquele espaço gigantesco ali em todos os jogos. Todos os jogos. Olha a bola que o maluco vai dar. Caralho, é de muito longe. É de muito longe. E é, a marcação é desse cara aqui, né? Esse cara aqui deveria estar aqui pra impedir esse passe. Eu não sei se o cara tá segurando os dois pra marcar. O cara tá mongol ali. Aí olha a porrada que ele dá, o tapa que ele dá. E sempre pega o jogador aqui desprevenido e pega na corrida, sempre.
caralho, esse drible é muito feio, cara. Esse drible é o drible do Zé Carlos. Lateral do São Paulo, Copa de 98. É o temido patinete. Mas não é assim que se faz o patinete. Não é assim. Esse aqui é feio, difícil. Ih, caralho, jogar. Cadê o Kakashi? Cadê o Kakashi que venceu o Bryce, que não apareceu aqui? Cadê o Kakashi? Porra. Focus on the fundamental headers and be your teammate to roll with more effective long through balls. Caralho, é o Grêmio essa porra? Não, é o Inter de Milão, mano. Primeiro é Grêmio Real Madrid. Giving your opponent better skill moves, dribbling and all-round tactical awareness so you can take it beyond. Essa jogada ficou interessante, mas você vê como os movimentos são cortados, tá vendo? Olha só. Olha lá, ele deu tapa, maneiro, ficou maneiro. Aí ele deu o corte, maneiro, ó. De novo. Não, até que foi maneiro, é porque tá em 30 quadros essa porra, né? Porque tá em 30 quadros. Ficou maneiro essa jogada. Gostei, Zaro. Have another go at striking it just right with. But don't worry if you miss your chance. Have another go at striking it just right with new gameplay rewinds in kickoff. Ah, essa aqui é a feature do Rodrigo. Caralho, tu imagina o Rodrigo jogando com a Akuma com essa porra, fazendo essa porra de rewind. Não se preocupe se você perder a chance. Volta. Mete o gol. Essa parada aqui. Bom, eu acho bizarro você botar uma porra dessa no jogo. E é óbvio que isso daqui não vai ter online, né? É óbvio que não vai ter online, vai ser só offline. Isso vai facilitar muito a vida de quem cria conteúdo, de quem rouba gol, né? Pra fazer gol bonito pra caralho, pra replicar gols que, históricos, né, de Copa do Mundo e tal. Então é uma feature interessante. Mas eu acho que tira também a dificuldade do cara fazer a parada. Porque qual é a graça de você replicar os gols mais incríveis que já aconteceram no mundo? É você estar ali no futebol, você ter aquela chance e você não desperdiçar. Né? Aqui você pode desperdiçar e você volta. Tudo bem, é uma feature interessante, né? Mas eu duvido que o Rodrigo vai tentar usar essa porra online a favor dele jogando com a Akuma. Rodrigo que veio no lugar de Gabigol. Just right with new gameplay rewind in kickoff mode for a second shot at perfection. That's a quick tour of some of the biggest features coming to gameplay in FIFA 21. With the all-new attacking system, smart positioning, best. Tá vendo? Eu não sei, a marcação parece ser muito frouxa no FIFA, quer ver? Quer ver? Olha como é que a bola passa pertinho do cara. Pô. Tudo bem, né? Que o cara deu um passe, mas. Eu sinto essa porra. O cara podia ter dado um carrinho, né? Automático. Não, passou longe. Foi um belo passe. Mas eu sinto isso, que a marcação não chega junto. Ó, quer ver? Olha ali. Os caras, ao invés de apertar, eles vão apertar e não vão conseguir tomar a bola. Quer ver? Better scoring opportunities and player controlled runs, you'll be rewarded for flexing your creativity and control in FIFA 21. And there's much more to come in career mode and FIFA Ultimate. E cara, uma coisa, os jogadores. Olha o Lukaku, filho. É o Lukaku aquela porra? Ou é o Gilberto? Isso aqui. É o Lukaku ou é o Gilberto que jogava na lateral? Não dá pra tu saber, é um Lukaku fake. É o 9, é o Lukaku. Cara, e o Eriksen, cara, os modelos dos bonecos do FIFA estão totalmente ultrapassados, cara. Totalmente ultrapassados. Você pega um personagem do The Last of Us, você pega um personagem de qualquer jogo hoje em dia, você pega um personagem do Pro Evolution Soccer, cara. É muito diferente. Quando você joga
com o Lukaku, a gente joga lá com a Inter de Milão, lá jogando 11 contra 11, nosso time, a gente sempre joga ali com a Inter. Caralho, você sente que você tá controlando o Lukaku, filho. Sente que tá controlando o Lukaku. Não é um jogador qualquer, porra, que eles botaram ali um negão, um grandão. Não é, não tem essa porra no FIFA. Os jogadores são todos um corpo genérico com a cabeça do jogador. Então, o modelo geralmente ali é o Javi Martínez, o jogador durão. Aí eles tiram a cabeça do Javi Martínez, bota a cabeça do Zidane, bota a cabeça do Gattuso, bota a cabeça do Garrincha. Porra, o Garrincha não tem uma perna maior que a outra no jogo, cara. Como é que você mete um Garrincha fake desse? Caralho. É o Lukaku mesmo. Puta merda. Sem falar na capa do jogo, que ficou horrível, né, Zaro? Foi você que fez essa capa, não foi, Zaro? Porra, Zaro, tu me falou que tava fazendo aquele curso de Photoshop, né? Olha esse boneco, cara. Porra, isso aqui não dá, não, cara. Esse porra desse Van Dijk aqui. Esse é o Van Dijk? Parece até o Pablo Vittar. Cara, ô Zaro, porra, Zaro, vocês têm que investir no movimento do boneco, nos outros modelos, cara. Fala lá com o de Bruninho que vocês têm lá, programador de Bruninho. Porra, só falta essa porra no FIFA. Não é o bug, cara. É essa porra que não traz realidade, esse boneco feio, que parece uma lagartixa, cara. Tá na hora de mudar essa merda. Grande abraço a todos. É nóis, não esquece de dar uma olhada aí, de baixar o OneFootball, se inscrever no canal, e vamos ver se vai ter mais conteúdo aqui, que a gente vai continuar trazendo conteúdo aqui e deixar vocês por dentro dos jogos de futebol pro ano que vem. Grande abraço, até a próxima.